preciso amor pra poder voltar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso tudo para fluir. Vamos devagar, porque tá depressa, é difícil. Porque te acelerei mais. Mais forte, mais importante, vai fazer. E uma coisa, tomar E a moreninha? conhecer a mãe. E aí, vai comer o quê? Vou comer um frango. Pra poder contar, é preciso mais, pra poder sorrir, é preciso abrir. 47 pau uma picanha. Não vai embora.